Bom dia a todos. Agora teremos a nossa atração cultural, a visita pelo acervo Bias Fortes e Reserva Técnica do Museu das Minas e do Metal. O tema da 15ª Semana da Geologia é de Minas Gerais, 300 anos de contribuições para a compreensão da geologia brasileira, em alusão aos 300 anos da emancipação da Capitania de Minas Gerais, ocorrida em 2 de dezembro de 1720. Esse evento foi organizado pelos alunos de graduação em Geologia e Engenharia de Minas da Universidade Federal de Minas Gerais, através do CPGEL e Minas Júnior, com apoio da ABMGEL, Núcleo Belo Horizonte, Centro de Manuel Teixeira Costa, CPMTC, o Instituto de Geociências da UFMG, o GCU-UFMG, e dos capítulos estudantis APG, American Association of Petroleum Geologists, IFG, Initiative of Forensic Geology e SEG, Society of Economic Geologists. Os patrocinadores do nosso evento são a Datamine Software na cota Diamante, AngloGold Ashanti na cota Ouro, DFLOR Bioengenharia e SBG, Sociedade Brasileira de Geologia na cota Prata, e o Singel MG, o Sindicato dos Geólogos do Estado de Minas Gerais, na cota Bronze. Temos também a lojinha da Semana da Geologia, onde estaremos vendendo canecas da semana e itens de campo, como camisas, canivete, caderneta, chapéu, lupa, entre outros. E também estamos realizando uma rifa solidária de um quartzo rutilado com fuxita, que foi doado pelo professor aposentado do IGC e mineralogista Antônio Romano, e está no valor de R$ 2. Para mais informações, confira o nosso Instagram. A reserva técnica é o espaço onde o acervo mineral está guardado e representa a maior parte do material geológico que o museu possui. São amostras de rochas, minerais, fósseis, minérios e itens históricos do Djalma Guimarães sob a tutela da curadoria. É normalmente exibida em visitas guiadas para grupos escolares e muitas dessas amostras estarão pela primeira vez em muito tempo disponíveis para a contemplação do grande público. Hoje, quem irá nos guiar são as geólogas Andréia Ferreira, a curadora do museu, e assistente em geologia Simone Silva. Assim, nós encerramos a 15ª edição da Semana da Geologia. Eu, como coordenadora geral do evento, agradeço mais uma vez a presença de todos durante essa semana e espero que curtam a visita. Até a próxima edição. Olá, pessoal. Eu sou Simone, assistente de acervo geológico aqui no MM Pervidal, Museu das Minas e Metal, e hoje eu vou apresentar para vocês a nossa reserva técnica. A reserva técnica se encontra aqui no subsolo, onde também fica a nossa sala do setor de geossciências. Ela não está acessível a todo o público que vem ao museu, mas em algumas visitas agendadas, a gente faz a recepção aqui, e essa parte que está exposta da reserva é vista pelos visitantes. Então, a reserva técnica não é composta apenas por essa parte que vocês estão vendo, o que está exposto. Nós também temos algumas gavetas guardadas nos armários aqui atrás, que comportam diversas rochas, minerais, objetos, produtos de mineração e metalurgia, fósseis, estelotemas, objetos do Djalma Guimarães, nosso famoso príncipe dos geólogos. Dentre esses objetos do Djalma Guimarães, a gente tem as lâminas que ele estudou, as medalhas que ele recebeu, documentos, manuscritos, a agenda dele, algumas cartas que ele trocou, fotos e até a máquina de datilografar. Bom, gente, nessa parte, os minerais estão expostos, organizados por classes minerais. Aqui a gente tem alguns estelotemas
dentro aqui guardado, a gente tem um espeleotema de sal, que foi doação para o museu, porque a gente também recebe doações que passam por uma triagem e são incorporadas ao acervo. Esse acervo, originalmente, a primeira parte dele foi toda doada. E ele compôs o primeiro acervo, o primeiro museu de mineralogia do professor Djalma Guimarães, que ficava lá na Rua da Bahia. Mas as peças iniciais, antes das doações, vieram da famosa Feira de Amostras, que ficava ali na região central, na rodoviária. E essas amostras eram os produtos minerais que o nosso estado tinha. Esse acervo foi para a prefeitura. Ele é de propriedade da prefeitura e ele está cedido aqui para o museu, uma concessão de 20 anos. Aqui, chegando ao início dos minerais, a gente tem a parte dos elementos nativos. E aqui vamos começar as partes dos fósseis. Nós temos fósseis de verdade, originais, e temos também réplicas de fósseis. Essas réplicas a gente adquiriu na USP, onde se tem uma produção grande desse tipo de material, de peças do mundo inteiro. Aqui nós temos algumas madeiras fossilizadas. Então, pessoal, essa parte que está exposta, todos os visitantes de escolas, de visitas agendadas, têm acesso. Mas essa parte fechada, que estão dentro dos armários, que eu vou mostrar um pedacinho para vocês, ela também pode ser acessada se um pesquisador, algum estudante ou algum artista tiver interesse em alguma peça, com um agendamento prévio, com a Jacinta, pode trazer as pessoas aqui. Um exemplo são os artistas que a gente recebe na residência, que esse ano, por exemplo, trabalharam com algumas peças do nosso acervo. E nós trouxemos alguns deles aqui e eles tiveram contato com essas peças. Então vamos lá. Aqui elas ficam organizadas. Elas ficam organizadas em caixas, etiquetadas, identificadas com caixinhas dentro. Todas as peças têm um número de tombo e está devidamente identificado em tabelas e fotografado. Aqui nesse segundo armário também temos da mesma forma as caixas identificadas com caixas de minerais. E aqui embaixo ficam as amostras maiores, mais robustas. Aqui a gente mostra a identificação. Com o número de tombo na amostra. Vamos para mais uma.
mais um armário. São 18 armários. Eles ficam trancados. Nós abrimos ele. Temos um quadro só de espeleotemas. Temos um só de espeleotemas. E aqui nós temos alguns objetos. Alguns produtos de mineração. Paulinho. Já pronto, tijolo. Estátua. Materiais que são feitos com minerais industriais, porcelana. Esteatito. Barra de alumínio. Pedra sabão. A famosa pedra sabão. Barra de alumínio. Tem vários produtos nesse armário mesmo. Aqui a gente tem uma liga de nióbio. Testemunhos de sondagem. Aqui nós temos o material de trabalho e da vida pessoal também, alguns itens do Djalma Guimarães. Documentos, manuscritos, partes de pesquisa dele. 25. Nós temos 25 caixas com esses materiais. Esse material serviu de base de pesquisa para uma exposição online que acabou de ser lançada no Google Arts and Culture, que chama Muito Prazer de Djalma. Confiram lá. Nossa, que dente. Este é o pirocloro pulverizado, que é fonte de nióbio, coletado lá em Araxá, que foi a grande descoberta do Djalma Guimarães, o nióbio de Araxá. Bom, gente, nesse armário nós temos guardados fósseis e arte lítica, e esses fósseis serviram de inspiração para a nossa primeira exposição autoral. Essa exposição autoral ficou aqui um tempo e ela itinerou em Araxá e em Ouro Branco, local dos nossos patrocinadores. Aqui nós temos um fóssil de peixe. Chapada do Araripe. Da Chapada do Araripe. A exposição chamava Fósseis do Mar à Conquista da Terra. Agora nós vamos para a nossa segunda reserva técnica. Onde a gente guarda materiais para conservação do acervo, manutenção das exposições. E também temos mais minerais de outra exposição, que não é do MMPDG, que se chama Minerais do Brasil. É uma sala que fica no terceiro andar. Então, aqui em caixas identificadas com as províncias geológicas, nós temos os minerais da Exposição Minerais do Brasil guardados, os que não estão expostos.
como eu disse, é organizado por províncias geológicas. Temos ainda algum material do MMPDG, que é o do antigo museu. Mas aqui embaixo nós temos algumas placas de rochas ornamentais. Aqui em cima a gente está guardando o material para uma obra de um artista que está trabalhando com a gente na residência artística desse ano, Consciência. Ela vai fazer uma obra com essas placas de mica. Aguarda em dezembro. Aqui embaixo temos rochas. Aspirador. Que material para funcionamento dos minerais mesmo, caixinhas extras. Aqui caixas para montar. Abre. Tá. Antigas placas utilizadas em exposições foram trocadas, substituídas, legendas. Essa peça também será usada por um artista, esse quartzito. Aqui nós temos a massinha que a gente utiliza para que os minerais fiquem na posição correta na exposição, para que eles não caiam. Auxilia na fotografia. E também auxilia na fotografia de minerais. A gente pode deixar ela de qualquer tamanho e deixar ela invisível embaixo do mineral. Temos material de limpeza aqui também, acetona, ácido HCl para testar, calcita, carbonatos, alguns livros, tintas e mais amostras. Esses são alguns minerais radioativos que estão aqui por causa da ventilação. Pessoal, então é isso. Qualquer dúvida, estamos à disposição e esperamos vocês aqui no museu. Tchau!